Olá, meus amores! Estamos aqui para mais uma aula, mais uma semana começando, né? E hoje vamos revisar as letras que a gente já estudou: a letra J, a letra M e a letra F, tá bom? Eu coloquei aqui algumas palavrinhas no quadro, tá bom? Para vocês identificarem as letrinhas, tá bom? Aqui a palavra jaca. A palavra jaca começa com qual letra? Letra J. Eu vou circular a letrinha J para vocês verem, tá certo? Olha aqui, ó, a letra J. J de jaca. Isso mesmo. A outra palavrinha que também começa com a letra J é jacaré. Jacaré também começa com a letra J, tá certo? Olha aqui também, ó, a letrinha J de jacaré. Agora, outra letra também que a gente estudou foi a letra M, tá certo? Vou falar a palavrinha que começa com a letrinha M. Maçã. Maçã também começa com a letra M. Vou circular aqui, ó, a letrinha da palavra maçã, tá bom? Morango. Morango também começa com a letra M. Olha aqui, ó, vou circular a letra M da palavra morango. E também a última letra que a gente já estudou, que eu estou revisando com você, é a letra F, tá certo? Letrinha F, isso mesmo. Vou circular aqui. Aqui eu coloquei a palavra folha. Folha começa com a letra F. Vou circular aqui, ó, a letrinha F, tá certo? E também outra palavra, fogão. Fogão também começa com a letra F. Eu também vou circular, tá certo? Aqui, ó, a letrinha F. Então, essas foram as palavrinhas, tá certo? Das letrinhas estudadas. J, M e F, tá certo? Beijo para vocês. Tchau, tchau.